Boa tarde a todos. Vamos retomar a 32ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Solicito ao secretário-geral que enuncie o primeiro processo da tarde de hoje. Item 7 da pauta, processo 48.500.00.29.39/2016-70 e 48.500.00.36.92/2017-90. Assunto: recurso administrativo interposto pela ATE 16, transmissora de energia SA, em face do despacho número Boa tarde a todos. 2561/2016, emitido Vamos pela Superintendência de retomar a Concessões e Permissões 32ª e reunião Autorizações de ordinária Transmissão e da diretoria Distribuição, da ANEEL de SCT, 2020. que procedeu com a execução da garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 1 de 2013. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, senhor secretário. Eu peço só um minutinho, por favor, enquanto eu localizo aqui o arquivo. Arquivo localizado. Consta no regimento, artigo 3º, que decano da casa tem direito a até 10 minutos. Tá certo. Bem, obrigado, senhores diretores. Boa tarde a todos. Saúdo o secretário-geral da ANEEL, doutor Ricardo, procurador-geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo, e a todos que nos acompanham. Esse processo, senhores diretores, é muito semelhante ao que deliberamos no final da manhã, uma vez que trata-se também de aplicação de penalidade por descumprimento das obrigações de contrato, e, na realidade, nós estamos executando a garantia de fiel cumprimento aqui, aplicando a penalidade e utilizando a garantia de fiel cumprimento depositado para quitação da penalidade. Muito bem. A Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, no uso de suas atribuições delegadas pela Portaria 3.926 de 2016, decidiu, por meio do despacho 2.561 de 8 de novembro de 2018, proceder com a execução da garantia de fiel cumprimento referente ao contrato de concessão 1 de 2013, no valor histórico de R$ 92 milhões, tendo como tomador a ATE 16, transmissora de energia SA, daqui em diante, doravante denominada ATE 16, e como seguradora a Fairfax Brasil Seguros Corporativos, em função da inexecução total do referido contrato, haja vista a declaração de caducidade da concessão outorgada à ATE 16 pelo Ministério de Minas e Energia, atendendo à recomendação desta agência reguladora. Em 12 de novembro de 2018, a ATE 16 protocolizou o recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo em face do despacho 2.561 de 2018 da SCT. Em 19 de fevereiro de 2019, após confirmação da tempestividade do recurso administrativo, o diretor-geral da ANEEL, por meio do despacho 507, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de efeito suspensivo, por não estar presente o requisito da fumaça do bom direito, condição sine qua non para sua concessão. Em sede de juízo de reconsideração, a SCT emitiu a nota técnica 611, de 9 de setembro de 19, recomendando pela manutenção integral do despacho da SCT. Em 30 de setembro de 19, o processo foi a mim distribuído. Em 4 de dezembro de 19, a SAF, por meio do Memorando 414, encaminhou os autos à Procuradoria Federal junto à ANEEL, para fins de inscrição em dívida ativa da ATE 16 e Fairfax Seguros pelo não recolhimento da garantia de fiel cumprimento referente ao contrato de concessão no prazo estabelecido na regulamentação. Em 29 de janeiro de 20, a Procuradoria Federal encaminhou ofício 128,
a SAF contendo decisão judicial e parecer de força executória, comunicando a existência de decisão judicial suspendendo a exigibilidade da cobrança imposta a Fairfax Seguros referente à execução da garantia de fiel cumprimento do contrato em referência. Em 3 de fevereiro de 20, a SAF encaminhou à Procuradoria Federal o Memorando 38, questionando se os efeitos da decisão judicial se estendiam à ATE 16. Em resposta, em 6 de fevereiro de 20, a Procuradoria Federal encaminhou o ofício 180, afirmando que os efeitos da decisão judicial alcançavam apenas a seguradora, baseando seu entendimento na manifestação da Procuradoria Regional Federal da Primeira Região, PRF 1. Em 17 de março de 20, minha assessoria, por meio do Memorando 74, amparada pelos pareceres 353 de 2019 e 402 também de 2019, solicitou que a SCT procedesse com a instrução de aplicação de multa editalícia por inexecução total do contrato de concessão 1 de 13. Em 14 de abril de 20, a ATE 16 protocolou nova carta questionando os procedimentos e direcionamentos apontados no Memorando 74 da assessoria da diretoria da ANEEL. Em 25 de maio de 20, a SCT, por meio do Memorando 114, encaminhou a nota técnica 346, recomendando pela aplicação de multa à ATE 16, no valor de 10% do valor do investimento calculado pela ANEEL, constante do contrato de concessão 1 de 2013, equivalente ao montante atualizado de R$ 198.786.565,23. É o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, esse é mais um caso, como já adiantado pelo próprio relator, muito parecido, se não idêntico, com o que já foi deliberado pela manhã e que tem sido objeto de reflexão, tanto pela Procuradoria, pelo pool de assessores, cada diretor conta com assessoria nesse grupo de discussão, SCT e SCG. Então, aqui é um movimento importante para sanear esse processo e que para que a ANEEL ela consiga levar a cabo a execução da garantia para cobrir a penalidade ora aplicada, caso ela não seja paga, e também para conferir um importante sinal regulatório. Agradeço a manifestação do Dr. Luiz Eduardo, Procurador-Geral da ANEEL. Senhores diretores, passo à leitura da fundamentação. O presente processo apresenta análise do recurso administrativo interposto pela ATE 16, em face do despacho 2.561 de 2018, que decidiu pela execução direta da garantia de fiel cumprimento referente ao contrato de concessão 1 de 2013, em decorrência da inexecução total de seu objeto, tendo em vista a declaração de caducidade da referida concessão pelo excelentíssimo senhor ministro de Estado de Minas e Energia, atendendo à recomendação desta agência reguladora. Encaminho decisão pelas razões que passaria a demonstrar no sentido de, primeiro, conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela ATE 16 e, de ofício, adotar medidas adicionais para revogar o despacho 2.561 de 2018 da SCT, ratificar todos os atos administrativos, instrutórios e decisórios que foram produzidos no curso da instrução processual, com exceção do despacho 2.561, aplicar a penalidade de multa prevista no edital de transmissão 7 de 2012, no valor atualizado de R$ 198.786.565,23, correspondente a 10% do valor do investimento previsto no contrato de concessão 1 de 2013, sujeito à atualização pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, até a data da sua quitação. 5. Na hipótese de pagamento da multa,
caso não existam eventuais débitos perante a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, SFE, e a Superintendência de Fiscalização Econômico e Financeira, SFF, determinar que seja devolvida a garantia de fiel cumprimento. E seis, no caso do não pagamento da multa, determinar desde já a execução da garantia de fiel cumprimento em valor suficiente para a quitação da referida multa, respondendo a ATE 16 pela sua diferença. Senhores diretores, esse recurso ele é tempestivo, for interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual encaminho pelo seu conhecimento. Antecipo aqui, conforme prolatado pelo procurador-geral, esse voto ele representa uma importante sinalização regulatória para a continuidade do êxito dos leilões da ANEEL e figurará como a maior multa administrativa já interposta pela ANEEL desde a sua criação. Quanto ao mérito, em 19 de dezembro de 12, a Abengoa Brasil Holdings venceu a licitação do lote A do leilão de transmissão 7 de 2012, composto pelas seguintes obras, e aqui encontram-se destacadas no voto para futura consulta. Essas obras, elas fariam uma interligação relevante na região centro-oeste e nordeste do país, com a conexão de instalações que permitiriam aumento da confiabilidade, escoamento da geração no norte do país e também escoamento de geração eólica na região. Conforme será demonstrado ao longo do voto, trouxe uma sorte de inconvenientes, tanto para a agência reguladora, que teve que fazer diversos arranjos regulatórios em contratos, autorizações emergenciais, como também desotimização para a operação do sistema elétrico brasileiro, como será demonstrado ao longo do voto. Em 25 de fevereiro de 13, a ATE 16 e a União assinaram o contrato de concessão 1 de 13, com prazo de 36 meses para entrada em operação comercial, que concluiria em 25 de fevereiro de 16. Nesse sentido, a ATE 16 apresentou, conforme previsto no subitem 11.1 do edital do leilão, 7 de 12, garantia de fiel cumprimento na modalidade de seguro garantia, equivalente a 5% do investimento previsto, o que daria algo em torno de R$ 92 milhões, de reais, que for emitido pela Fairfax Brasil Seguros Corporativos. Entretanto, diante da paralisação e desmobilização das obras, em decorrência da perda das condições econômicas do grupo Abengoa, para manter a adequada prestação dos serviços de transmissão concedidos, com o total inadimplemento do seu contrato. Como já dito, esse contrato de concessão fora caducado pelo poder concedente. Isto posto, deu-se início às providências cabíveis em relação à execução da garantia de fiel cumprimento de forma direta, onde foram instaurados os processos administrativos 48.500 002939 de 2016 e 48.500 003692 de 2017, já anexados, nos quais, após prévia e dupla intimação e manifestação tanto da ATE quanto da seguradora, a SCT decidiu, por meio do despacho 2.561 de 2018 e com fundamento na nota técnica 760 de 2018, conhecer das manifestações e, no mérito, executar, devido à declaração de caducidade, a garantia de fiel cumprimento materializada na apólice de seguro em referência, no valor histórico de R$ 92 milhões de reais. No recurso administrativo interposto, a ATE 16, em suma, requereu, primeiro,
o reconhecimento da procedência de suas alegações, com a consequente revogação do despacho em apreço, em observância ao artigo 50, inciso 8º da Lei de Processo Administrativo e artigo 42, caput, da norma de organização da ANEEL 001, em face, primeiro, da natureza acautelatória das garantias contratuais e ausência de apuração de dano barra indenização a ser cobrada contra a seguradora. E inciso 2, a possibilidade de compensação entre o valor devido à concessionária e os montantes referentes a eventuais penalidades aplicadas pela ANEEL à concessionária. Em juízo de reconsideração, no qual antecipo a minha concordância, a SCT entendeu que as alegações trazidas não apresentam nenhum fato novo que possa descaracterizar a procedência da execução direta da garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão em referência. Conforme já ressaltado nos autos, resta pacificado o entendimento desta diretoria colegiada que não é necessário que a execução da garantia seja precedida de comprovação dos prejuízos incorridos pela administração pública, pois entende-se que o prejuízo é consequência imediata e inevitável da ausência de entrega do objeto contratado. A ATE 16 simplesmente não executou os empreendimentos objeto do contrato de concessão e nenhuma responsabilidade, senhores diretores, pode ser atribuída à ANEEL pela inexecução contratual mencionada, o que confere inequívoca certeza e liquidez ao valor a ser executado. A exigência de comprovação de prejuízo burocratizaria o processo, desvirtuando a essência e finalidade da garantia, viabilizar a execução célere e eficaz, de maneira a conferir segurança nos negócios jurídicos. Ademais, a Lei 866 de 93, o edital de contratação dos serviços de transmissão 7 de 2012, não exigem demonstração de prejuízo como antecedente da execução de garantia de fiel cumprimento. Não se pode olvidar que a inadimplência da concessionária implica, como implicou, em consequências negativas ao poder público. Se o descumprimento contratual, neste caso total, fosse aceito, não haveria razão para existirem garantias e cronogramas, tendo em vista que as obras poderiam ser finalizadas a livre juízo e arbítrio de cada concessionária. Isentá-la de culpa nessas circunstâncias, sem justificativas plausíveis, incentivaria a reincidência do descumprimento de obrigações por parte dela e de outras concessionárias, prejudicando gravosamente os interesses dos consumidores e colocando em grave risco o abastecimento energético do país. Ademais, acrescento, senhores diretores, que são completamente inócuas as alegações sobre a possibilidade de compensação entre os valores executados e os valores devidos à concessionária, pois já ter sido declarado pelo poder concedente que não há bens reversíveis vinculados ao contrato de concessão que fora extinto com a declaração de caducidade. Contudo, diante da notória dificuldade provocada pela frequente judicialização das execuções diretas de garantia relacionada à questão da quantificação de prejuízo, inclusive envolvendo diversos outros processos de concessionárias do Grupo Abencoa, incluindo este, e devidamente amparado pelos pareceres 353 de 2019 e 402 também de 2019, este último tratando de caso idêntico também de concessionária caducada pelo Grupo Abencoa, até 17, e subordinada ao mesmo edital de licitação do presente caso, entendo como razoável e prudente alterar o procedimento de execução direta de garantia para aplicação de multa editalícia, o que já fora feito pela ANEEL e fizemos hoje no julgamento do processo semelhante
da SPE-MGF Guaianazes Transmissora de Energia e a qual asseguradora é a mesma que estamos tratando nessa assentada, a Fairfax. Destaco que o procedimento é recente, mas não inédito, sendo uma providência cabível para aprimorar a efetividade do processo e o recebimento do poder público dos valores devidos pela concessionária, em função de sua comprovada inadimplência, pois, ao converter o presente processo em aplicação de multa, com possível a execução da garantia em caso de não pagamento, deixa-se de executar diretamente a garantia com base na indenização de prejuízo, o que esvazia, por óbvio, senhores diretores, eventual argumento relativo à necessidade de quantificação de dano. Nesse sentido, o parecer 402 de 2019 da Procuradoria Federal concluiu de forma clara pela possibilidade da aplicação de multa por inexecução total do contrato de concessão, com esteio no artigo 38 da Lei 8987 de 1995, no artigo 87 da Lei 866 de 93, dos itens 13.1 a 13.4 do edital de leilão 7 de 2012, além de deixar bem consubstanciado a possibilidade de aproveitamento dos atos realizados nos autos dos processos administrativos, sendo desnecessária a realização de intimação adicional da recorrente. Assim, combinado com as conclusões do parecer 353, entendo que o caminho a ser sugerido, a ser seguido, passa primeiro, como já antecipado, pela revogação do despacho 2561 de 2018 da SCT, aplicação da multa constante no edital do leilão 7 de 2012 e do contrato de concessão 1 de 2013, aproveitando-se integralmente dos atos administrativos, instrutórios e decisórios que já foram produzidos, por óbvio, com exceção do despacho 2561 da SCT. 3. Execução da garantia de fiel cumprimento em caso de não quitação da multa editalícia. E caso a multa aplicada seja superior ao valor da garantia aportada, o responsável responderá pela sua diferença. E 4. Oportunização até 16, caso entenda e julgue necessário, interpor pedido de reconsideração quanto à eventual decisão da diretoria que venha a aplicar a penalidade de multa editalícia aqui sugerida por esta relatoria. Adicionalmente, a regulamentação associada à expedição de seguro-garantia emitida pela SUSEP, especificamente os artigos 4º, 6º e 13, contidos na circular SUSEP 477 de 2013, dispõe sobre a possibilidade da execução da garantia em caso de não pagamento de multa pelo tomador, com a concessionária. Assim, conforme apontado e bem caracterizado pela Procuradoria Federal da ANEEL, encontra-se prevista a aplicação da penalidade de multa nos casos em que há o descumprimento de quaisquer das condições estabelecidas no edital e ou contrato de concessão. E no presente caso, houve inequivocamente inexecução total da obra, restando declaradamente comprovado o descumprimento contratual e editalício, não havendo nenhum espaço para se falar, portanto, em insuficiência de argumentos para caracterizar tal penalidade. Ressalto que as outorgas emitidas pelo setor elétrico brasileiro não possuem como objetivo exclusivo a construção de empreendimentos, logo, não figuram como contratos de obras públicas. O que é contratado por meio de outorgas de geração e transmissão é o suprimento de energia aos consumidores, por meio da implantação e exploração de um potencial energético
e/ou a disponibilização de instalações de transmissão para o transporte e transformação de energia elétrica. Ressalta-se que a expansão do setor elétrico é planejada, levando-se em conta, entre outras variáveis, a demanda de energia elétrica projetada para assegurar o desenvolvimento do país e o potencial energético outorgado. Devido a essas variáveis, é determinante que a implantação dos empreendimentos ocorra em conformidade com os cronogramas estabelecidos nos contratos, propiciando que tanto o suprimento de energia elétrica quanto a disponibilização das linhas de transmissão e subestações de potência ocorram nos prazos contratados. Neste ponto, especificamente, vale reforçar que as obras do contrato de concessão 1 de 2013 tinham como objetivo escoar a energia da usina hidrelétrica de Belo Monte, aqui apenas registrando que é a maior usina totalmente nacional, que fora antecipada, para permitir o aumento da exportação de energia do subsistema Nordeste para outras regiões. Considerando as gerações térmicas e eólicas provenientes de leilões de energia instalados ou a serem instalados na região Nordeste, inegável se mostra, portanto, que a ausência da implantação dessas obras apresentou impactos negativos significativos para o desempenho do sistema interligado nacional, afetando diretamente os intercâmbios interregionais. E aqui, senhores diretores, acrescento também uma série de implicações administrativas, infralegais, regulamentares, que esta agência, juntamente com o Ministério de Minas e Energia, tiveram que adotar para suplantar a ausência de obras de tamanha relevância. Em função da constatação de algumas inadimplências decorrentes da não implantação de obras de transmissão, que, além de comprometerem a expansão da geração, confiabilidade do sistema de transmissão e atendimento ao consumidor, poderiam comprometer também a imagem e credibilidade do processo de contratação realizado pela ANEEL, por delegação do poder concedente. Entendo desta forma que a ANEEL deve atuar de forma exemplar para coibir práticas oportunistas tais como esta, seja pela penalização exemplar do agente econômico, como também pela melhoria e otimização dos processos de contratação, o que foi efetivamente realizado pela ANEEL, após esses casos de inadimplência que foram verificados. Dentre esses esforços, destaco a evolução referente ao acompanhamento do cumprimento contratual barra editalício e a forma de acionamento da garantia de fiel cumprimento dos contratos de concessão. Também destaco a realização de reuniões de gestão dos contratos de transmissão, de forma a diagnosticar e prevenir eventuais descumprimentos contratuais editalícios. O aprimoramento dos modelos dos contratos de concessão de transmissão, no que se refere à execução de garantia de fiel cumprimento, e a aplicação de penalidades contratuais editalícias. Outra ação importante, fruto desse acompanhamento mais preventivo, refere-se à abertura de processo administrativo para aplicação de penalidades por descumprimento, não somente relativo ao marco final, onde nada mais é possível ser feito, mas também de marcos intermediários, como, por exemplo, o da entrega de projeto básico. Somado a isso, e de modo a evitar, a tornar mais exequíveis as determinações contratuais barra editalícias, os prazos para implantação dos novos empreendimentos licitados foram ampliados, conferindo maior incentivo à recuperação de cronograma por parte das concessionárias. Outra mudança importante, senhores diretores, com o objetivo de trazer mais celeridade e eficácia ao processo, adveio da publicação da portaria da diretoria da ANEEL 6.307, neste ano de 2020, por meio do qual a diretoria da ANEEL delegou à SFE
a competência para aplicar as penalidades de advertência e multa pela inexecução total ou parcial dos contratos de concessão de transmissão previstas na Lei 866 de 1993, assim como aquelas previstas nos editais de leilões de transmissão. Portanto, entende-se que tais aprimoramentos tendem a incentivar preventivamente o cumprimento contratual barra editalício e, por consequência, reduzir a necessidade de chegarmos à decisão extrema que se refere à declaração de caducidade. E também o acionamento da garantia e litígios administrativos e judiciais entre a ANEEL, concessionária e, eventualmente, seguradoras. Ultrapassadas as discussões quanto à legalidade e à obrigação do regulador à imposição da penalidade, passo a apresentar os dispositivos que foram considerados para a motivação do cálculo da multa devida pela ATE 16. De acordo com o disposto no artigo 56 da Lei 866 de 93, e considerando que o valor da garantia de execução do contrato a ser exigida pela administração pública possui um percentual máximo de 10% do valor do contrato, entendo que, para o presente caso, a aplicação da sanção administrativa de multa editalícia deve ser estabelecida no valor máximo do total do investimento, por considerar que a finalidade da multa é inibir a prática dos atos contrários aos interesses da administração pública, que impliquem em descumprimento contratual, e como forma de minimizar ou reparar o dano causado à administração pública. Importante observar que esse percentual máximo de aplicação de multa, 10%, respeita jurisprudência do Tribunal de Contas da União e do Superior Tribunal de Justiça. Além disso, está também de acordo com o parecer 88 da Procuradoria Federal da ANEEL, constante no processo de aplicação de penalidade à Eletrosul Centrais Elétricas SA. Inclusive, o parecer 402, que estabelece a possibilidade de aplicação de multa por inexecução do contrato de concessão, mencionou o parecer 319, o qual prevê a aplicação de 10% do valor do investimento no caso da caducidade. Portanto, acompanhe o entendimento de que não cabe atenuação de penalidade aplicada à ATE 16, tampouco qualquer consideração sobre sua dosimetria, tendo em vista a gravidade da situação, que não por acaso culminou na caducidade da concessão. Antes de prosseguir, é de fundamental importância observar que o presente cálculo de multa se refere ao disposto na Lei 866 de 93, ou seja, não é feito com base no artigo 3º, inciso 10, da Lei 9.427 de 96 e na Resolução Normativa 846 de 19, que sucedeu à Resolução Normativa 63 de 2004, pois tais normas se referem à fase posterior à entrada em operação comercial, enquanto que a presente inadimplência quanto à inexecução total do contrato de concessão se refere a contexto anterior à entrada em operação comercial. Esse entendimento, senhores diretores, é confirmado pelos pareceres 353 e 88, ambos de 2019, da Procuradoria Federal da ANEEL. Assim, conforme indicado na nota técnica 346 de 2020, o valor total do investimento corrigido pelo Índice de Preços ao Consumidor Amplo é de R$ 1.987.865.652,31. Deste modo, a aplicação da penalidade de multa limitada a 10% do valor do investimento resultará no valor final de R$ 198.786.565,23.
das alegações finais da ATE 16. Posteriormente ao encaminhamento do Memorando 74 de 2020, solicitando que a SCT procedesse à instrução da aplicação de multa editalícia em função da inexecução total do contrato, 1 de 2013, a ATE 16 protocolou carta questionando os procedimentos e direcionamentos do referido memorando. Em seu pedido, a ATE 16 requer que a SCT desconsidere o teor do memorando 74, nos seguintes termos: primeiro, reconhecer a impossibilidade da aplicação de multa por inadimplência contratual nos autos da presente execução, seja por, primeiro, ausência da devida motivação do ato, impossibilidade de aplicação de multa após a imposição da penalidade de caducidade por ausência de relação contratual em vigor, impossibilidade de aplicação de multa nos autos de execução de garantia de fiel cumprimento, pois eventual imposição de multa deveria ter ocorrido antes ou concomitantemente com a declaração da caducidade, nos autos do processo de caducidade, necessidade de que eventual aplicação de multa ocorra em processo administrativo punitivo específico e não nos autos da execução da garantia. Reconhecer a irregularidade do encaminhamento para que a concessionária não seja intimada a respeito de eventual aplicação de penalidade. Reconhecer a impossibilidade de inscrição em dívida ativa da ATE 16, por encontrar-se pendente de julgamento o mérito do recurso administrativo, existir liminar que suspende a execução do seguro-garantia, independentemente do fato da ATE 16 não fazer parte do polo ativo da ação judicial no âmbito do qual a liminar foi proferida, sobretudo por ser necessária a instauração de processo administrativo específico para se apurar a eventual existência de prejuízos antes de prosseguir com a execução de seguro-garantia e, por fim, suspender todo e qualquer ato necessário para a inscrição da ATE em dívida ativa, procedendo com os trâmites usuais para o imediato julgamento de mérito do recurso administrativo. As questões jurídicas apontadas nos itens A e B foram contundentemente rechaçadas pela Procuradoria Federal no âmbito do parecer 402, concluindo pela possibilidade, sim, de aplicação de multa por inexecução total do contrato de concessão, com esteio no artigo 38 da Lei 8987, no artigo 87 da Lei 866 de 93 e dos itens 13.1 a 13.4 do edital do Leilão 7 de 2012, além da possibilidade de aproveitamento dos atos realizados nos autos dos processos administrativos em referência, sendo desnecessária, portanto, a realização de intimação adicional da recorrente. Quanto aos itens C e D, tampouco merecem prosperar as alegações da recorrente, uma vez que o diretor-geral da ANEEL, mediante despacho 507 de 2019, indeferiu o pedido de concessão de efeito suspensivo, autorizando, portanto, que fosse dado prosseguimento à cobrança da garantia de fiel cumprimento pela SAF. Além disso, a própria Procuradoria Federal emitiu, mediante o ofício 180, informou à SAF que os efeitos da eventual suspensão existente alcançam somente a seguradora Fairfax Brasil Seguros Corporativa SA. Por fim, reforço que o direito ao contraditório e ampla defesa estarão sendo respeitados, pois não somente se mantém rígida a instrução processual, por meio do qual a concessionária apresentou sua defesa no presente processo, como será oportunizado à recorrente a interposição de pedido de reconsideração, caso assim entenda necessário. Passo a leitura do dispositivo, que, diante do exposto de que consta dos processos 48.500.002939 de 2016 e 48.500.003692 de 2017, voto por, primeiro, conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela ATE 16 e, de ofício, adotar medidas adicionais para revogar o despacho SCT 2561 de 18. 3. Ratificar todos os atos administrativos instrutórios e decisórios que foram produzidos no curso da instrução processual,
com exceção do despacho 2561 de 2018, aplicar penalidade de multa prevista no edital de transmissão 7 de 2012, no valor atualizado de R$ 198.786.565,23, o que corresponde a 10% do valor do investimento previsto no contrato de concessão 1 de 2013, sujeito à atualização pelo Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo até a data da sua quitação. E 5. Na hipótese de pagamento da multa, caso não existam eventuais débitos perante a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade e Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeiro, determinar que seja devolvida a garantia de fiel cumprimento. E sexto, no caso de não pagamento da multa, determinar desde já a execução da garantia de fiel cumprimento em valor suficiente para a quitação da referida multa, respondendo à ATE 16 pela sua diferença, eu voto. Em discussão? Em votação? Acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o relator. Também parabenizo o relator e acompanho o seu voto. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, negar provimento ao recurso administrativo interposto pela ATE 16 e, de ofício, adotar medidas adicionais para revogar o despacho 2561 de 2018 e ratificar todos os atos administrativos, instrutórios e decisórios que foram produzidos no curso da instrução processual, com exceção do despacho 2561 de 2018, e demais itens conforme dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 8 da pauta. Processo 48.500.001756/2019-80. Assunto: recurso administrativo interposto por Hidrovias do Brasil, Vila do Conde SA, em face do despacho número 898/2020, emitido pela Comissão Especial de Licitação, CEL, que habilitou o consórcio Barcarena no leilão número 4 de 2019, denominado Leilão de Energia Nova A-6 de 2019. Diretora relatora original Elisa Bastos Silva, diretor com pedido de vistas Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, muito boa tarde. Solicitei vista do processo. Estou devolvendo o processo para a mesa e acompanho o voto da relatora. Doutor André. Opa, perdão, estava aqui com o microfone fechado, estava falando aqui sozinho. Mas vejam, então, o diretor. Travou. Que o diretor André travou aqui, só um minuto para ele se restabelecer. Vocês estão me ouvindo? Alô? Sim, André. Voltou, está com estabilidade aqui da conexão, mas estava colocando o seguinte: a Quinta-feira, senhor gente está em diretor-geral. fase de votação. Quinta-feira, senhor diretor-geral, eu vou ter reunião com a Anatel, levarei as suas reclamações. Fique anotado. Mas estamos em fase de retomar a fase de votação desse item. Só rememorando aqui, a diretora Elisa foi relatora, apresentou seu voto, que foi acompanhado pelo diretor Júlio, e teve vista do diretor Efraim, que agora é
retoma acompanhando a relatora. Então, dando sequência, vamos coletar o voto do diretor Sandoval. Eu acompanho o voto, entendo o voto da diretora Elisa, uma vez que o diretor Efraim acompanhou o voto, então acompanho o voto da diretora Elisa. Eu também voto com a relatora e, portanto, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer do recurso administrativo interposto pela Hidrovias do Brasil, Vila do Conde S.A., em face do despacho 898/2020, emitido pela ACEL, que habilitou o consórcio Barcarena no leilão número 4/2019, denominado Leilão de Energia Nova -6 de 2019, para, no mérito, negar reprovimento. Próximo item. Item 17 da pauta. Processo 48.500.005077/2015-56. Assunto: recurso administrativo interposto pela Eletropaulo Metropolitana Eletricidade de São Paulo SA em face do auto de infração número 64/2017, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, que aplicou penalidade de multa em decorrência das transgressões constatadas pela fiscalização sobre os dispositivos legais, regulamentos, contrato de concessão e normas técnicas referente à qualidade técnica no fornecimento de energia elétrica. Diretora relatora Elisa Bastos Silva, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Boa tarde a todos. No período de 28 de novembro a 9 de dezembro de 2017, a SFE realizou fiscalização na Eletropaulo, sucedida pela Enel São Paulo, com o objetivo de verificar os procedimentos de coleta, apuração, registro, armazenamento e informação dos indicadores de continuidade do serviço de distribuição de energia elétrica, assim como averiguar o cálculo dos valores correspondentes às compensações por violação dos limites de continuidade individual, conforme os procedimentos de distribuição de energia elétrica no Sistema Elétrico Nacional. No relatório de fiscalização número 17, foram apontados 5 não conformidades apresentadas à distribuidora mediante o termo de notificação 17, de 19 de abril de 2017. Após a análise da manifestação da recorrente, em 6 de novembro de 2017, a SFE lavrou o auto de infração 64, aplicando penalidade de multa no valor de R$ 29.775.927,90, referente à não conformidade NC1, relativa a cálculo dos indicadores globais e coletivos, NC2, de coleta, registro, armazenamento e informação da interrupção, NC3, relativo à coleta, registro, armazenamento e informação da interrupção, NC4, expurgo de interrupções, e NC5, pagamento das compensações pela transgressão de limites. A Enel Distribuição São Paulo interpôs tempestivamente recurso administrativo em face do auto de infração 64. Após análise do recurso, em sede de juízo de reconsideração, a SFE alterou a penalidade de multa com redução do seu valor para R$ 21.736.406,57, considerando o cancelamento da NC5 e alterados os valores das penalidades aplicadas a não conformidades NC3 e NC4. A modificação da penalidade foi consubstanciada no despacho 2.606, de 20 de novembro de 2018. Na sessão de sorteio público número 49, realizada em 10 de dezembro de 2018, o processo foi distribuído ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. A Procuradoria Federal, junto à ANEEL, manifestou-se no processo por meio do parecer 57, de 7 de fevereiro de 2019. Após a exoneração do diretor Rodrigo Limpe Nascimento, o processo foi a mim distribuído na 11ª sessão de sorteio público, em 23 de março de 2020. É o relatório. Por favor, peço à técnica que coloque em sustentação oral o representante da distribuição São Paulo, o senhor Yuri de Oliveira Baruch. Oi,
Olá, senhores diretores. Meu nome é Yuri, trabalho na área regulatória da Enel Distribuição São Paulo. Primeiramente, eu cumprimento essa mesa e gostaria de agradecer também a possibilidade de fazer uma sustentação oral de forma online nesse momento de pandemia e de isolamento social. Hoje nós vamos falar sobre o auto de infração 64 de 2017, sobre a qualidade técnica do fornecimento de energia elétrica. Bom, como resumo do processo, basicamente trata-se de uma fiscalização realizada pela Arcesp, Agência Reguladora do Estado de São Paulo, em relação à verificação dos procedimentos e critérios na apuração dos indicadores de continuidade DEC-FEC e na verificação das compensações dos indicadores DIC-FIC e DEMIC do ano de 2015. Como resultado desse processo de fiscalização, a Arcesp encaminhou o termo de notificação número 17, em que constavam 5 não conformidades, e nessa sustentação oral nós vamos nos limitar à não conformidade 4, sobre o expurgo indevido por situação de emergência. Antes de entrar no mérito técnico, nós gostaríamos de trazer um ponto aqui de reflexão sobre o cenário atípico vivenciado em todo o setor elétrico, principalmente em São Paulo, como epicentro da pandemia do coronavírus, no qual até há o estado de calamidade pública decretada pelo governo de São Paulo. Os resultados, né, e consequências para o setor elétrico foi amplamente discutido no âmbito da consulta pública 35 e também na formação aí da conta COVID. E como consequência, nós destacamos 3 pontos principais. O primeiro deles é a queda de mercado por conta do comprometimento econômico e também a redução da arrecadação da distribuidora e o aumento da inadimplência setorial. É fato que a combinação dessas 3 variáveis compromete o equilíbrio econômico e financeiro da distribuidora. E nesse contexto, a primeira solicitação que nós trazemos a essa agência é a atenuação do cumprimento da determinação 2 do relatório, no qual a Arcesp e a ANEEL basicamente estabelece que a distribuidora deve rever os expurgos dos indicadores de continuidade do ano de 2015 e efetuar a compensação dos indicadores de IC-FIC e DEMIC aos consumidores. Esse tipo de determinação compromete o fluxo de caixa ainda mais nesse momento de pandemia, e é por isso que nós solicitamos que, eventualmente, o cumprimento dessa determinação ocorra após a normalização desse cenário atípico vivenciado em todo o setor. Bom, e como ponto principal trazido aqui pela Enel Distribuição São Paulo, é a revisão dos critérios de abrangência da dosimetria no cálculo da penalidade da não conformidade 4. Em resumo, em abril de 2020, a ANEEL julgou os indicadores de continuidade de 2012, ou seja, um processo similar a esse que nós estamos discutindo nesse momento. E no processo de abril de 2020, a ANEEL utilizou como critério, né, para aplicação da penalidade a relação entre todos os expurgos e as interrupções, de energia daquele momento. Por surpresa da Enel São Paulo, nesse processo, a ANEEL utilizou um outro critério. O cálculo da penalidade vem sendo realizado com base no número de consumidores interrompidos da amostra avaliada pelo regulador. Ou seja, há 2 critérios distintos para processos similares. Então, a Enel São Paulo defende que um único critério seja estabelecido por essa agência e tomando-se como referência o critério do processo já avaliado em abril de 2020. Então, no quadro abaixo, nós trazemos uma análise comparativa no qual a abrangência, né, calculada pela SFE impõe uma penalidade de R$16 milhões, e quando nós aplicamos o critério utilizado pela distribuidora em relação aos indicadores de 2012 em abril de 2020, há uma penalidade de R$10 milhões, ou seja, há uma diferença de R$6 milhões e é um montante significativo. Então, é justamente nesse contexto em que o pleito da distribuidora refere-se à reavaliação da abrangência aplicada da não conformidade 4 para a utilização do total de expurgos ao invés do número de unidades consumidoras, a atenuação do cumprimento da determinação
E também da penalidade após aí a normalização do fluxo de caixa da distribuidora, depois que se normalizar, vamos dizer assim, esse cenário atípico da pandemia do Covid-19. Muito obrigado, era isso. Agradecemos a sustentação oral promovida pelo representante da empresa, senhor Yuri de Oliveira, e passamos a palavra à Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhora diretora-relatora, a Procuradoria se pronunciou por meio do parecer número 59/2019, pelo conhecimento e parcial provimento do recurso, apenas para que seja conferida nova tipificação à não conformidade NC2 para o artigo 5º, inciso 4º, da Resolução Normativa número 63/2004, com o consequente ajuste na dosimetria. Obrigada, Luiz Eduardo. Obrigada também pela sustentação oral realizada pelo senhor Yuri. O voto ele já constava no bloco desde quinta-feira passada. Os pontos trazidos na sustentação oral, eu vou fazer apenas alguns comentários e vou dispensar a leitura da fundamentação do voto, visto que já estava aí desde quinta-feira disponível para todos. Em relação a esses aspectos das diferenças de dosimetria entre o processo votado, que foi inclusive na 10ª RPO, em que a diretoria da ANEEL aplicou penalidade de multa em desfavor da Enel São Paulo, o que eu verifiquei é que os processos eles são distintos em sua finalidade e seguiram, portanto, padrões distintos. No que foi votado em março, abril, a fiscalização foi decorrente de uma determinação da diretoria para que a SFE avaliasse o processo de expurgos de interrupções adotados pela empresa, e foi verificar somente os expurgos por situação de emergência e dia crítico, que influenciaram diretamente nesses indicadores globais de DEC e FEC e indiretamente nos indicadores individuais de DIC e FIC. Então, nesse caso específico que foi deliberado anteriormente, a fiscalização avaliou o universo de expurgos realizados pela distribuidora sob a ótica do DEC e FEC global. Então, nesse caso, a fiscalização ela não foi realizada com base no procedimento padrão de fiscalização, que é de analisar sob a ótica dos indicadores individuais. Isso tem sido feito desde a partir de 2017. Então, nesse caso específico anterior, foi adotada uma forma específica, para aquele caso em tela. E no caso de hoje, a gente adotou uma abrangência de penalidade para as 119 unidades consumidoras que foram afetadas por esses expurgos indevidos e uma amostra de 380 unidades consumidoras avaliadas pela fiscalização nessa metodologia nova, que é sob a ótica dos indicadores individuais de DIC e FIC. Então, como são indicadores individuais, foi analisada na fiscalização essa amostra de unidades consumidoras. E para deixar claro, esse é um procedimento usual adotado pela SFE desde 2017, que é utilizado em todas as fiscalizações pelas superintendências desde então e também pelas agências estaduais conveniadas. Por isso, eu entendo que não tem motivação para a gente rever esses aspectos trazidos na sustentação oral, considerando que a gente já vem aplicando a mesma proporção em processos regulares de mesma natureza de 2017 para cá. Então, feitos esses comentários, eu vou passar ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.005077/2015-56, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição São Paulo em face do auto de infração 64, lavrado pela SFE e no mérito dar provimento parcial e reduzir a penalidade de multa aplicada em sede de juízo de reconsideração pela SFE de R$ 21.736.406,57 para o valor de R$ 21.472.316,06. E aqui, só para recordar, isso aqui devido à alteração de tipificação da NC2,
falado pela Procuradoria é o voto. Em discussão? Então, em votação? Acompanho o voto da diretora Elisa. Acompanho o voto da relatora, senhores diretores. Senhores diretores, eu encontro-me regimentalmente impedido no presente processo. Eu também acompanho o voto da diretora relatora e, portanto, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, considerando o impedimento do diretor Sandoval, decidiu conhecer o recurso administrativo interposto pela Enel Distribuição São Paulo em face ao auto de fração 64/2017 da SFE e, no mérito, dá-lhe parcial provimento e reduzir a penalidade de multa aplicada de R$ 21.736.406,57 para R$ 21.472.316,06. Bom, senhores diretores, esse é o último processo de nossa pauta. Assim, eu declaro encerrada a 30ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Agradeço a todos que nos acompanharam até agora. Então, desejo uma boa tarde a todos.